Galera do Trail Run, olha só o que acabou de aterrissar na nossa loja. Esse é o cinto Fast Pro da Kailash. É aquele cinto para você levar todos os seus equipamentos durante um treino longo ou até uma prova de corrida de montanha e ir num perfil mais minimalista, tá? Esse aqui é pra galera que realmente gosta de minimalista. Ele é todo construído em elastano e o bacana dele é que ele, a construção dele aqui é feita em bolsos, tá? Ele é praticamente um cinto que toda a parte interna dele são bolsos. Então aqui tem opções para você levar desde o seu gel de carboidrato, barrinhas de proteína, sua lanterna de cabeça e até mesmo você levar aqueles squeezes flexíveis para você poder transportar aqui também um pouquinho de hidratação. Ele é um cinto que vem aqui na frente. A gente costuma falar que esse é o lado da frente porque aqui tem um ladinho, o zíper, onde você pode colocar com mais facilidade a sua carteira, seu celular e você manter ele mais fechadinho. É um bolso mais seguro, diferente desse aqui. Não que não saia, tá? A partir do momento que ele tá encaixado no seu corpo, ele fica muito bem moldado. Então dificilmente seu equipamento vai estar aqui dentro, vai sair, mas caso você queira garantir, ele tem esse bolsinho aqui na frente com o zíper. Ele também vem com porta-número, tá? Isso aqui é bem bacana, você passa naqueles buraquinhos que normalmente vem nos números de prova, e você não precisa colocar aquele alfinete que às vezes pode acabar machucando, ou aqueles ímãs que podem acabar saindo também, dependendo da sua transpiração na camiseta de prova. Só que o grande segredo dele é que esse colega aqui, ele vem com isso aqui, tá? São dois elásticos muito bacanas, bem construídos, que tem dos dois lados, tanto na frente quanto atrás, para você poder transportar os seus trekking poles, seus bastões de caminhada, tá? Então, você vai fazer aquele treino onde vai ter muito ganho de altimetria, ou foi um terreno onde choveu bastante, você precisa ter um pouco mais de estabilidade, você pode levar os seus coleguinhas, seus bastões de caminhada durante seus treinos, tá? Fora isso, ele vem com fitinhas refletivas aqui, tá? Isso aqui é olho de gato, então mesmo você estando numa estrada, se passar um farol ou uma luz, vai refletir e a galera vai te ver. O logo também é assim, olho de gato, tá? Ele é vendido por tamanho do P ao GG. A partir do momento que você acertar o seu tamanho, você vai ver que ele vai se moldar muito bem ao seu corpo, tá? E tem ele assim no preto e tem no cinza, que é esse daqui. Quer ir minimalista, leve pros treinos? É o Fast Pro que vai te acompanhar. Vamos lá.